nada. E vamos ao que interessa, né? Data marcada da nossa BMW. Então já arrasta pra cima, já compartilha esse vídeo e me marca. Pra melhorar ainda mais pra vocês, além dos 5 números premiados que temos de R$2.000, ainda vou colocar pra vocês mais 20. Mais 20 números premiados de R$500. Então é várias chances de você ganhar. Últimos por cento, últimos dias, resultado já é dia 15/6 da nossa BMW. Com kit M original, teto solar, suspensão A, se liga, olha isso aí. Rodão aro 20 da BMW X6, que essa roda você não encontra para comprar. Stage 2 é chipada, meu velho. É cada tiro na descarga, cada labareta de fogo desse tamanho. Com descarga direta e pedal shift. Vou levar para você em qualquer lugar do Brasil, pessoalmente. E lembrando, vai com o tanque cheio e PVA pago. Fechou? Tamo junto então, clica no link, 39 centavos, a maior promoção. 5 números premiados ainda de R$2.000 e 20 números premiados de R$500. Várias chances de ganhar. Então clica no link e participa. Vou jogar para você um videozinho dela. Certeza de verdade. Ó. Cantinho com cantinho, só. A mangueirinha. Até as mangueiras recebeu, ué. Vai contar a continuação no grau. Tá aqui meu cunhadinho aqui, ó. Ah. Bora. Pulino. Toda a carreta. Ai, amigo! Aí sofrer pra lá. Aí eu parti por tudo ou nada. Eu falei com ela, ou nós volta e nós casa ou nós separa de uma vez. Ela falou, então nós separa. Ai, amigo! Aí sofrer pra lá. É, galera. O grau passa a ser, o Thiago vem com a serinha aqui. Cadillac genérica. Que é minhoca Cadillac, não sei não. Cada vendedor dá seu palpite, né? O vendedor lá que te vendeu falou que é minhoca Cadillac. Ela é até Xiaominha. Beverly Hills. Ela é da turma do Pinto Pequeno. Quadrado. Bora. Vai ficar trincando. Fala aí, meus parceiros. Então já fizemos mais um videozinho pro canal. Bora, né? Começar a viajada. Começado o videozinho antes pra vocês. Já saí, andei 100 e poucos quilômetros aí. Tamo aqui no Vaguinho Centenário, ponto de apoio de FM. Ponto Centenário, no trevo de Rai de Minas e Monte Carmelo. E se liga na cena aí, eu mostro pra vocês aí. Então já chega dando like aí e acompanha todos os vídeos que vai vir pedrada, hein. Chama. Olha como é que nós tá na pista. Mas é problema, hein. Hã? S10ão nas 24, som de bosta. Lotada de som, pressão A. E F250. Meu xodózinho mexido na Tijucara, hein? E o cachorro puxando. Certo, ah. Certeza. E aí, meus parceiros? Toda hora que eu olho pra você, você tá com ganho na boca mastigando. É, mas é porque é as últimas refeições, né? Daqui pra frente. Boa. Ah. Agora, filho. Marcha no que é. Não, e o cara trouxe até kiwi, velho. Kiwi? Kiwi, meu bom. Bota meu pote. Dá pra você? Aqui é tudo. Mais tarde eu faço você perder essa fome. Bora, acho que é. Chama. Certo, certeza. E aí, bora? Menos, hein? Ó. Lacradinho, comprei pra você ir chupando. Certo. Bora mais nós, Vaguinho? Bora. Mulher não deixa, não. Esses caras daqui de aí que é apaixonado. Bora, desce F50 lá no banco. Gostou? E eu vou com a caminhonete. Aquela S10 chega não, tadinha.
sofrendo aqui lá. Essa 10 pesa mais de 5 mil quilos. Eu sou acostumado a sofrer com a jardinha, né? Como sofre o carro dele? Não, era lá da Lizinha. Eu tenho medo de arrancar as rodas. Oh, meu Deus. Bora então, galera. Bora botar a pegada filmando pra vocês aí. Cena doida. É os guri. É, não tem boca não, viu? De uns dias pra cá eu tomei doido. Mas jardineira. Hã? Você tá doido? Eu tô falando pra vocês que a jardineira... Ah. Quantas vezes na vida já dirigiu uma máquina dessa? Primeira vez. Tá sendo agora. Ah. Tá com o homem doido? Na mão do pai. Essa carraiada lá em cima sem proteção. Vambora. Você é doido. Duas caminhonetonas lá na traseira. Primeira vez na vida, hein? É, na verdade você nunca andou de... Ó a fábrica da 51, doido! Olha aí, ó! Ah, vai ter que lavar esse para-brisa, viu? Ô, louco! Vai ter que lavar, né? Ó, o trem tá feio! Nossa senhora! Na verdade, tipo assim, não é que tá com os carros em cima, ele nunca andou de carreta, pegou carreta na rodovia. É. Gostou? O carro grande eu já peguei, você tá louco. Isso aqui o carro trabalha, né, viu, rapaziada? Você não vê nem que tá correndo, ó. 7 km por hora. Olha aí pra você ver, olha. Olha aí, que delícia. Aí, ó. Meu Deus do céu. Meu Deus. Olha aí. Oi. Bubu. Ai, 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 pô, escutar. Ó, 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 de manguinha. Ó. Escuta, meus parceiros. Escuta, ó. Chama! Bum! Aê, Marquinhos! Aí eu disse uma live. Aqui é só, hein, rapaziada? Aí, quem me conhece aí sabe. Minha paixão desde pequeno é caminhão, né? Comprei um ônibus, mas minha paixão aí continua com caminhão. Mas, e sim! Na verdade você não comprou um ônibus, explica direito. É? O serviço que você fazia. Antigamente surgiu e saiu uma oportunidade pra você na sua vida. Sim. Foi de ônibus. E muita gente não conhece, galera. Ele puxava a gente pra plantação, colhia café, esse trem, né? Então era a oportunidade que ele teve na vida dele, foi essa. E ele gostou. O sonho dele era um caminhão, mas a oportunidade que Deus abriu foi um ônibus. E hoje ele é quem é, trabalhou muito, colhia até café, né? Foi. Só que não sabe. Era da lavoura, né? Aí eu levava o pessoal, juntava o pessoal aí tudo, né? Pra mim tá levando aí pra lavoura, pra tá fazendo aí o manuseio da colheita do café, né? E graças a Deus eu usei me concedendo aí, né? Agarrei todas as oportunidades que Deus me deu e hoje estamos aí, correndo atrás dos nossos objetivos. É, os guri, né? Aí sim. O cara é um poeta dos caminhoneiros. Aí galera, ele ainda continua com o sonho. Tá até fazendo açãozinha lá no Instagram dele. Pra quem não é seguidor dele aí, vou tá deixando o arroba dele aqui. Tá fazendo açãozinha lá, dá uma motoca e um jetão top. É. Tá fazendo as açãozinhas dele. Até eu sou comprador, parceiro. Vocês sabem que pra eu falar é só se for uma pessoa honesta. Pra ele correr atrás do sonho dele, até hoje nós veio conversando, o sonho dele é ter realmente um caminhão. Não quer desfazer da jardineira, que é o ônibus dele. Sim. Pra quem muita gente aí vai ver, eu gravei no canal um vídeo anterior aí, que é aquele ônibus que é a traseirinha erguida, tem a sonzeira, coisa arada. Então ele tá com foco na vida dele de correr atrás de um caminhãozinho. Ainda mais se ficar andando com os caras caminhoneiros, a vontade vem mais ainda, né? Aí é louco, viu, mano? E ele vai fazer um caminhão aí então, pra trabalhar e pra ir nos eventos e tal. Então, deixar o arroba dele aí, já cola lá, já fortalece ele seguindo, acompanha os projetos dele aí, que os projetos é top. Não é não, Chuck Norris? É isso aí. É os guri. Acompanha nós lá, que o busão mais famoso do Brasil tá lá, hein? E acompanha que vai estar lá no encontro do GFM. É isso aí, ó. Evento do GFM esse ano em outubro, galera. Depois eu vou passar a data pra vocês. Pra mim é o segundo final de semana, acho, de outubro. É os guri. Mais tarde nós continuamos gravando pra vocês aí. É ou não é? Certeza de verdade. Vambora, dali. Chama. Na catraca. Au! Olha, galera, estamos aqui nos sacudidos.
em Leme, não, que é ponto de apoio nosso aí de FM aí, ó. E o homem botou pra dar o grau, aí lá vou parabéns, enxugar a frente, pretinho, coisa arada. E chegou os produtos novos nossos aí, galera. Qual que é o KM aí, Sacudito? 8-4, aqui de São Paulo. São Paulo. Depois que passar o cabelo, primeiro força direita, galera. Sentido São Paulo. Aí, ó. Chegou vários produtos nossos aí, da loja de FM. Pra quem precisar de produto de FM aí, é com o homem aqui, ó, na Ianguera. É os gurias, bota o carrão pra correr, que nós temos que buscar o Wesley. A meia do homem, ó. Será que é qualificada? Hã? É os guris, então tá aí, galera. Como é que tá o seu Instagram, Sacudido? É Sacudido Acessório. Sacudido Acessório. Com K, viu, galera? É, com K, ó. Sacudido Acessório com K. É nóis, chama aí o homem como é brabo. Tudo mudando. Bora, meu filho. A descida aí, vambora. Ó, derrubou o turno, hein? Vai tomando. Que pressão, hein, mano. Dois carrão lá atrás. Segura que o confete do bolo tá chegando, hein. Chama lá pra trás. Chama, é os gurinhos que estão fazendo.